YouTube, boa tarde, boa noite aí, se cara vocês vão estar vendo esse vídeo. Bom, Palio Yang 2002 Fire 1.0 8 válvulas. A queixa desse carro era a seguinte: muito barulho no motor, parecendo que alguma coisa estava moendo, enfim, barulho anormal. O ar dela é adaptado, estão vendo o compressor ali embaixo, aqui o alternador está deslocado. Bom, começa a eliminar os barulhos. Óleo de caixa bom, tudo bom, calço de motores ok, não era vibração, tudo apertadinho. Mexe pra cá, mexe pra lá, tira a correia do alternador, ok, barulho não some, alternador com folga dentro dos limites, idem pro ar-condicionado. Esse sistema está trabalhando com duas correias ali, a polia dupla ali embaixo, o carro não tem direção. Bom, eis a causa, ainda nem desmontei, mas já posso demonstrar para vocês, ó. Vou aproximar aqui para vocês verem a fonte. Essa é a bomba d'água. E esse carro foi feito um serviço de cabeçote, e pelo estado da correia dentada a gente pode ver que essa correia tem poucos meses, porém essa correia já está muito desgastada. Vou avaliar o tensor quando eu tirar, né? Mas fica a dica aí, tá bom, galera? Se você pode ver a folga a olho nu, ó, sinal de que ela já está muito moída, né? O que acontece se ela partir e degolar? A correia sai do ponto, o carro atropela válvulas e aí você tem que arrancar cabeçote para fazer uma retífica. A bomba custa aí 100 e poucos reais. Agora em agosto de 2017, né? Eu acho que vale a pena fazer o serviço antes que saia degolando tudo, né? Tá bom, galera? É isso aí, é uma dica para vocês. O barulho, vocês vão eliminando as correias, o barulho tá cá para dentro. Pensa sempre em tensor e em bomba d'água, né? E para falar a verdade, eu já tava batendo cabeça com esse carro há muito tempo. Hoje de manhã, ligando ele frio, a bomba d'água vazou. Umas gotinhas e parou ali embaixo. Esse carro tá com uns vazamentos de óleo, né? Tá feio aqui embaixo, né? Tudo isso vai ser resolvido aí. Possivelmente a tampa de tucho aqui deve estar babando em algum cantinho. Tá bom, galera? Fica a dica aí, ó. Mais uma vez para vocês ouvirem, ó. Valeu, um forte abraço. Pedido? Mas ouve isso só. Aqui, ó. Prontinho para degolar e fazer uma lenha no motor, ó. Tá dando para sentir aí a folga? Deixa eu firmar o celular aqui, ó. Que maravilha, né? Então fica a dica aí, tá, pessoal? Barulho no tensor já tá até fora aqui, ó. O tensor é novinho. Esse é o tensor, estica a correia dentada. Muita atenção com isso aí, tá, galera? O carro sempre andou com aditivo, tudo bonitinho, mas as coisas um dia desgastam e acabam. Valeu? Forte abraço aí, rapaziada.